Olá pessoal do Faturana Net, tudo bem com vocês? Estamos aqui, minha gente, nessa terça-feira, 11 de junho, 22 horas e 58 minutos, né? Para estar trazendo para o canal novas plataformas de investimento, né? Plataformas hype e também provas de pagamento. Começamos aqui pela BitGeneration. Essa hype surgiu aí no dia de hoje, tá? Ela possui planos de investimento com rendimentos a cada hora. A duração do plano é de 30 dias, né? Dos planos, melhor dizendo, né? Mínimo de investimento de 200 mil satoshis. A plataforma trabalha apenas com o Bitcoin, tá? Abaixo temos aqui uma calculadora que simula os possíveis ganhos. No plano inicial, dá aí 9,6% diário. O mínimo de saque é de 50 mil satoshis. Programa de referência em três níveis: 7% no primeiro, 2% no segundo e 1% no terceiro nível. Deixa aqui um vídeo de apresentação da plataforma. Abaixo também é possível verificar que tem Facebook, canal do Facebook aqui, né? Temos aí Twitter, tem Telegram, canal também é Vimeo e também tem um canal no YouTube. Existe uma página de payouts, onde é possível acompanhar os comprovativos de pagamento desta hype. Beleza? Vou passar aqui para a minha conta para mostrar para vocês que eu já possuo um depósito ativo de 200 mil satoshis. Já apresenta aqui rendimentos, né? Pois os rendimentos eles acontecem a cada hora, do 2.400 satoshis. O mínimo de retirada, conforme foi mencionado, é de 50 mil satoshis. Beleza? Então, estamos testando aí BitGeneration, que está no seu dia zero. Outra plataforma que começamos aqui o investimento foi Coinspain. Esta hype está no seu primeiro, segundo dia de existência, né? Ela também possui rendimentos a cada hora. O mínimo de investimento é de 1 dólar, porém, o plano que eu estou arriscando é de 5 dólares, né, com duração de 40 horas, dando 2,7% a cada hora, né, para um mínimo de 5 dólares. Abaixo temos aí os últimos depósitos e também as últimas retiradas. O mínimo de saque é de 5 centavos, tá? Opção Perfect Money e Payer. E também Dogecoin. Para Bitcoin, o mínimo de retirada é de 5 dólares. Demais criptomoedas, 2 dólares e meio. Eu já apresento aqui mais de 6 mil dólares depositados, 715 dólares sacados, né? Vamos fazer aqui uma retirada para saber se a plataforma permanece pagando, tá? 68 centavos aqui no meu balance, né? Depósito ativo de 5 dólares. Vou clicar aqui em Withdraw. A opção de investimento que eu utilizei foi Payer. Vamos preencher com montante e clicar em Request mais abaixo, né? Pede para confirmar essa operação. Temos aqui o ID da transação, mostrando que a plataforma está pagando de maneira correta. Existe um menu à direita, clicando em Make Deposit, serão aí mencionados os planos disponíveis, o plano de duração para sempre, né, com rendimentos horários, e o plano com o qual estou participando de 2,7% até 4% cada hora, por um período de 40 horas, né? Pegamos aqui a calculadora. 2,7 multiplicamos por 40 horas, que é a duração do plano, dá aí 8% de lucro em 40 horas. As opções de investimento: Perfect Money, Payer, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin, Ethereum, Bitcoin Cash e Dash. Faltou mencionar apenas o programa de referência dessa plataforma, né? Que é de 5% sobre o montante do investimento dos seus indicados, beleza? Seguimos aqui em frente, né, para mostrar para vocês as plataformas que foram apresentadas no vídeo de ontem, né?
Temos aqui Cauliflower, essa hype com rendimentos diários, né? Vamos aqui fazer solicitação de saque, US$ 1,54 para fazer retirada. A opção Payer, né? Nível de retirada em Cauliflower é de US$ 1,50. Clicar aqui em Request. Pede para confirmar. Temos aqui o ID da transação mostrando que a plataforma está pagando de maneira instantânea. Vou mostrar para vocês que a plataforma está aí no seu sexto dia de existência, tá bom? OneAtom, né? Essa hype também foi apresentada aí no canal. Vamos aqui fazer a nossa primeira solicitação de saque, plataforma de 5%. Diário por um período de 30 dias. Já temos aqui o nosso primeiro rendimento. Vamos então à parte de retirada, né? Pois bem, a opção disponível é Payer, né? Vamos aqui então selecionar a opção Payer. Centavos Payer. Preencher aqui com o montante de 0,5, clicar em Request. Vai pedir para confirmar. Mas ao meio, né, temos aqui o ID da transação mostrando que a plataforma está pagando de maneira instantânea. Beleza? O OneAtom pagando aí sem qualquer problema. A plataforma se encontra aí no início, né, do projeto ainda. Axon, essa hype também foi mostrada aí no canal. Ela tem um plano de 10% de lucro em 24 horas, mínimo de entrada de 1 dólar. Né? Vamos aqui fazer solicitação do saque do plano no dia de ontem. Ela trabalha apenas com Perfect Money, tá? Vamos clicar aqui em Withdraw, Perfect Money, 1.1. Vamos clicar aqui em Create. Pede para confirmar essa operação. Vou clicar aqui em Confirm. Temos aqui o ID da transação mostrando que Axon está pagando instantaneamente. Beleza? Outras plataformas, né, que temos aqui para poder trazer para o canal. NodePay, né? Muitas pessoas acham que NodePay aí virou scam no dia de hoje. Eu não tenho mais depósito ativo nessa plataforma, né? E o total de ganho de 1 milhão 300 mil satoshis, ou seja, a proposta de dobrar os bitcoins em 25 dias, foi cumprida por NodePay. Falta tão somente sacar aqui o último lucro, né, de 52 mil satoshis para saber se NodePay ainda está pagando ou não. Vamos preencher aqui com o montante. Clicar aqui em Withdraw. Pede para confirmar. O saque foi salvo, tá? NodePay possivelmente virou realmente scan no dia de hoje, tá bom? Meu saque foi salvo, não sei se ele vai realmente ser processado. Retornamos aqui à página inicial de NodePay para ver a página de Payment Proofs, tá? Existem alguns saques sendo processados, né? Não sei se o meu saque vai ser processado dentro de alguns instantes. Possivelmente eu vou poder confirmar aí no vídeo mais para frente. BTC Binary. Essa hype está com 8 dias de existência. Vamos também saber se ela continua pagando. Vamos à parte aqui de Withdraw. A opção disponível é Payer 3.75. Vou clicar aqui em Request.
Pede para confirmar a operação. Temos aqui o ID da transação, mostrando que BTC Binary permanece pagando instantaneamente após 8 dias. Ele tax, né? Vamos aqui também fazer solicitação desta hype, que dá 2% na diária por 365 dias, né? Vamos então à solicitação de saque. Já temos aqui o mínimo para retirada, que é de 50 centavos, né? Os saques são processados de maneira instantânea. USD, clico aqui em Next. A opção disponível é Payer. Vou clicar aqui mais uma vez em Next. Pede para preencher aqui com um montante de 0,6. Vamos clicar aqui então em Draw. Pede também para confirmar as informações, né? O saque foi processado. Pede para deixar aqui o feedback. Mais abaixo dá para ver aqui o ID de transação pela Payer, mostrando que Early Tax permanece pagando também de maneira instantânea. Por fim, Prof Max, né? A plataforma trabalha tão somente com módulos, né? Vamos aqui também solicitar o saque desta plataforma, ok? Essa parte aqui de Withdraw. Vamos traduzir aqui, né? 67 rublos, vamos selecionar a opção Payer. Deixa aqui com 60 rublos, clicar em próximo. Vamos traduzir aqui, né? A retirada concluída, vamos fazer a verificação para saber se realmente ela nos pagou ou não. Beleza? Ok, pessoal, retornando aqui ao vídeo, né, depois de alguns minutos, né, uns 20 minutes mais ou menos, NodeBay ainda não processou o pagamento, tá? Eu fui checar a carteira na qual eles costumam fazer os pagamentos para os participantes do projeto. O saldo da carteira está praticamente zerado. A última solicitação de saque foi processada há 34 minutos. 34? 42 minutos atrás, tá? Pelo que eu observei, ela ainda está pagando, mas nesse momento está com o saque pendente, né? Saque pendente geralmente é um indício de scam, mas vamos aguardar se NodeBay realmente para de pagar, né? Se parar de pagar no dia de hoje. Temos aí no 26º dia de existência. Eu não possuo mais plano ativo, né? Faltava tão somente 52 mil satoshis para dar 200% de retorno, né? Então, por enquanto, saque pendente em NodeBay. Não é recomendável mais qualquer tipo de depósito nessa plataforma. Ok? Antes de encerrar o vídeo, né? Trago as informações também para vocês sobre a Bonanza Profit. Essa hype foi mostrada no canal do Telegram, tá? Faltou aqui encerrar as retiradas do plano que eu fiz depósito, né, de 2 dólares. Vamos aqui a retirada. Plataforma que tem acréscimos a cada hora, tá bom? Vamos aqui a parte de withdraw. Pela opção Payer. 1,75. Vou clicar aqui em Request. Pede para confirmar. Temos aqui o ID da transação mostrando que Bonus Profit está pagando sim corretamente de maneira instantânea. Tá forte, te dá aí 5%, de, 5%, né, de lucro em 6 horas. Tá bom? Link caso esteja interessado apenas no canal do Telegram. No mais, vou deixar aí os links mais abaixo destas novas plataformas, né, BitGeneration e CoinsPay, né, e também das plataformas que ainda seguem
pagando. Lembrando sempre, gente, que CoinSpain e BitGeneration são hypes. Qualquer tipo de investimento em hypes envolve risco, pois nós nunca sabemos quando que elas poderão parar de pagar. No vídeo de hoje, né, NodeBay está com saque aí pendente, né, possível scam. E também a eMoney Crypto, né, ela não está mais pagando. A plataforma que eu fiz teste aí no vídeo de ontem, tá? Vou mostrar aqui para vocês a minha conta. Fazer novamente aqui o login, né? Eu fiz um depósito de 3 dólares, tá? Eu consegui fazer saque de 3 dólares e 30 centavos. Os últimos dois acréscimos ficaram pendentes, né? Tá aqui, saque pendente de 66 cêntimos. Deu 10% de lucro, né? Sobre o montante do meu investimento. Ou seja, a plataforma deu lucro, mas não está mais pagando. A plataforma é scam. Beleza? Portanto, pessoal, nunca, jamais invista aquele montante que for de fazer falta. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo e nos vemos no próximo. Valeu!